a que eu quero, tudo não vale nada, pô. Pode ir descendo, mais tarde eu vou te quebrar. Então desce aqui na Planalto e curta o som. Submundo, meu doido, pra valer nada ela tem. E eu quero... Ah, tá. Isso aqui é o quê? Isso é o sensor. Ah, esse sensor que libera aqui Pra ligar a chave do... na bodega. Isso, Ah, e essa numeração aqui, caso você perca, tem como fazer outra? tem. Por essa numeração aqui. Isso, mas tem outra dessa de reserva, vem duas. Ah, tá. Ah, que Pra top. liberar o sistema do botão. Tá. E onde é que fica escondido o sensor do carro? Ok. É segredo de confecção. É esse. Ah, como é segredo, né? Já foi acionado o segredo. Aí aperta a chibata aqui, né? Dá um toque, dá outra. Aí libera o sistema. Ah, aí pisa lá. Fica avisando pra pisar no freio. Eu acho que eu pisei no freio, né? Pisou. Tá engatado não, né, velho? Não, pisou. Gostei. E aí pra desligar é só manter o pé no freio e apertar de novo. Pronto. Topperson. Topperson. E aí? Start and stop. Para desligar, pisa no freio, aperta de novo. Opa aí. Eu vou botar no meu também. Bota a música dessa desgraça, né? Vai ficar só pampana no pampana. Amanhã você termina de fazer esse negócio. Ganhamos de novo, né? Deve ser que faço por amor. Aproveita que tá de pé. Eu quero botar aquele toquezinho que fica na cabeça. Isso. É que eles davam tá ligado? Se perguntaram, o que esse moleque tá fazendo da vida? Me diz o que eu faço. Eu nasci pra isso tudo nasceu pra mim. Do fila falando que eu como coração. Esse rei já não tem coração. Vamos acelerar aqui, aproveito mais. Difícil na sua casa. Tô crime sem ser criminoso. Tô falando de amor e ganhando. Mas só vive na conveniência com os carros parados e o grau esmagação. Tá fechando a cara pra quem quer meu mal. Quero um Mustang, quero azul verde, quero Subaru, quero as Ondete, quero as Antote, quero as Assete, as do Recanto e as do Sudoeste. Vou falar Zonete, na loja da Sete. O vídeo de hoje é um vídeo curto, um vídeo básico, né? Me dá uma passada aqui rapidinho, resolver umas coisas aqui para bolar um novo projeto. Aí parei para dar uma filmada no Palio. Ele acabou de instalar o Start Stop no carro e terminou de finalizar o projeto de som. Vocês acabaram de ver aí no vídeo. Caso vocês queiram mais detalhes dessa instalação do Start Stop ou mais dicas sobre o som, deixa um comentário aí, né? E antes disso, se inscreva no canal, que é muito importante. Curta esse vídeo, compartilha com seus amigos. Valeu, falou! Se não for a que eu quero, tudo não vale nada, pô. Pode ir descendo, mais tarde eu vou te quebrar. Então desce aqui na Planalto